eu sou o João Castilho e estou aqui a convite da Santo Ângelo para dividir com você alguns dos conhecimentos que eu adquiri ao longo da minha carreira. E para isso eu separei alguns tópicos que eu considero que são de grande importância para um músico, seja ele guitarrista ou violinista como eu ou não. Eu espero que essas dicas possam te ajudar a se desenvolver cada vez mais nesse mundo tão fascinante e tão estimulante que é a música.